Olha, gente, noite desta quarta-feira, a nossa equipe da TV Mearim se encontra nesse momento aqui no Hospital Laura Vasconcelos, da cidade de Bacabal. As informações que a gente recebeu é que um homem identificado aí como Patrick acabou dando entrada aqui no hospital baleado, né? As informações é que ele sofreu aí alguns disparos de arma de fogo, né? Lá no bairro Vila São João, precisamente ali na rua 16. E nesse momento a gente chega aqui no hospital, nós vamos colher maiores informações a partir de agora pela equipe da Força Tática da Polícia Militar, né, que vai passar algumas informações aqui para a nossa equipe. Inclusive nós vamos falar nesse momento aqui com o sargento da Polícia Militar, o Marcelo, sargento Marcelo, que vai nos informar e trazer informações sobre esse tiroteio, né, essa tentativa de homicídio lá na Vila São João, onde as informações seria o Patrick, né? O Patrick acabou levando aí a pior, recebeu alguns disparos, né? E deu entrada aqui no hospital. Nesse momento, ele foi recebido aqui pelas equipes médicas e as informações é que ele vai passar aí pela cirurgia, né? Já entrou no centro cirúrgico. Mas nós vamos conversar a partir desse momento aqui com o sargento Marcelo, que tem maiores informações. Na verdade, as informações no primeiro momento são especulações, né? Especula-se que Patrick foi resolver um problema pessoal com um cidadão por nome Lourinho. Quando chegou na localidade, Lourinho já esperava essa situação e efetuou disparos em direção a Patrick. Lourinho, ele acabou se evadindo do local? Evadiu-se tanto Lourinho quanto Patrick, que depois pediu socorro para um terceiro que passava pela via, que concedeu esse apoio a ele e trouxe ele até o hospital. Qual o estado de saúde dele, a gravidade desse tiroteio? Vocês tiraram informação, sargento? Segundo informações do hospital, ele encontra agora no centro cirúrgico, porém não nos informaram a gravidade, o quadro clínico de Patrick. E as informações a respeito da vida pregressa aí do Patrick? Na verdade, o senhor Patrick, ele é conhecido no meio policial por outros delitos. É conhecido da polícia. E o trabalho da Polícia Militar agora, a partir desse momento, de base dessas informações? Como a gente tem poucas informações, a gente está um pouco sem o fio da meada, digamos assim. Mas a gente vai verificar uma residência que possivelmente o Lourinho teria se homicidiado por lá. Vocês tiveram também a informação que a polícia conduziu uma moto até a Quinta Siretran. Essa moto seria de quem? Não, na verdade foi a nossa equipe, a equipe da Força Tática, eu, o Castro e o Rodrigues. Seria a moto do Patrick, que após o disparo evadiu-se do local e deixou a moto na localidade. Foi a nossa equipe que conduziu a motocicleta. Esse fato aconteceu onde, sargento? Na rua 16, bairro Vila São João, por volta das 8 horas da noite. Tá bom, gente. Eu agradecer aqui o sargento Marcelo pelas informações repassadas aqui pela nossa equipe de reportagem, onde o Patrick acabou recebendo esses disparos de arma de fogo. A gente está colhendo aqui as informações por parte do pessoal da Polícia Militar do 15º Batalhão. E tá aí as informações repassadas aqui pelo sargento Marcelo. Você pode mostrar aqui, ó. A equipe da Polícia da Força Tática se encontra aqui no Hospital Laura Vasconcelos, colhendo maiores informações, pegando maiores relatos, né, aí também dessa situação, e nós estamos acompanhando aqui o trabalho da Polícia Militar. Já vieram aqui no Hospital Laura Vasconcelos para colher as informações a respeito dessa situação, onde o Patrick, esse homem identificado como Patrick, acabou levando aí alguns tiros, alguns disparos de arma de fogo, deu entrada aqui no hospital e nesse momento passa por cirurgia, né, entrou aí no centro cirúrgico. A gente não sabe a gravidade ainda dessa situação, a respeito aí dessa tentativa de homicídio, e que quem teria atirado aí no Patrick seria um outro indivíduo identificado como Lourinho, né? As informações poderiam ser aí uma rixa entre os dois, né? Resolveram aí resolver esse problema entre os dois lá na rua 16 do bairro Vila São João, onde aconteceu o fato, né? E o Patrick foi trazido aqui para o hospital e nesse momento aí está passando por cirurgia. Com imagens de Clésio Mendes, Fabinho Siqueira e TV Mearim sempre na frente.